Let your fire burn out. Don't let your fire burn out. Não deixe que sua chama se apague. Então não deixe que a tua vontade de fazer alguma coisa passe, assistindo assim alguma coisa. Não deixe o vento soprar contra a sua chama. Beleza? Então, essa frase aí, a gente começa a nossa aula de hoje. Certo? Então, good morning. Agarra a nossa apostila de inglês. Vamos receber o que a gente fez. E vamos partir para frente aí, ok? Vamos lá, senhores oitavo ano. Nas nossas aulas anteriores, demos o pontapé inicial no presente continuado. Fala sobre o presente e pode falar sobre o futuro. A gente viu a estrutura desse tempo verbal aí na página de número 10. E também algumas expressões de tempo ainda na página de número 10. E agora, vamos nós lá para a página de número 11. Atividades a serem feitas aí, ok? Relacionamos algumas frases colocando letra P de presente e letra F indicando o futuro. Dá uma olhada lá. Technology companies are developing our future faster than ever. We are releasing the new update next week. Are you changing your phone later today? Technological changes are overwhelming users all over the world. Tech developers are working on both improvements every day. Completamos o exercício de número 2. Fizemos também o exercício de número 3. Lembrem-se que a gente usa a estrutura de verbo to be mais o próximo verbo no ing. To be, am, is e are, certo? Completamos com as expressões temporais aqui o exercício de número 4. E assim a gente finalizou a página de número 10 e a página de número 11. Certo, oitavo ano? A atividade de hoje, página de número 12. Dá uma olhada ali, desembaralha as palavras, as letras, formando palavras que são profissões relacionadas à tecnologia. Isso na página de número 12. Beleza, senhores oitavo ano? Na página de número 13, continuamos ainda a falar sobre interação social, sobre internet ainda. Dá uma olhada aqui, ó. Completa essa tabela. Vamos tentar traduzir aí. Social network. Use it to share ideas, photos, videos and other media. Connect groups of friends. Usado para compartilhar ideias, fotos, vídeos e outras mídias. Conectar grupos de amigos. Concorda com isso? Blog. Mostly text-based, used to share ideas and opinions. Connects the author with a larger audience. Photo sharing website. A type of social media used to share photos and short videos. May connect the author to the friends or a larger audience. Um tipo de mídia social usado para compartilhar fotos e pequenos videozinhos. Pode conectar o cara que cria com amigos e com um público bem grande. Vlog. Video-based blog. Use it to share ideas and opinions. Connects the author with a large audience. Um vídeo baseado com um blog usado para compartilhar ideias e opiniões. Conecta a pessoa que cria com muitas e muitas pessoas. Ok? Leia o texto e escolha as sentenças corretas. Should I start a blog or a vlog? Como fazer uma decisão entre criar um vídeo ou então um tradicional blog? Vlog ou blog? Eu disse porque, como será que a gente faz? Combinar textos e postagens, imagens, vídeos, dão maior flexibilidade e você pode colocar mais conteúdo, criar melhor experiência e deixar melhor, uma pesquisa maior alcance.
Pode ser assustador gravar algo a você mesmo pela primeira vez. É muito estranho, por exemplo, o tio André ir gravar aula. Não é tão confortável. Porém, estamos aí. Lembre-se que ninguém nasceu sabendo tudo. E quanto mais você praticar, você vai se tornar um mestre nisso. Tente gravar alguns vídeos sobre você e tente aprender com eles. Faça um script. Isso vai deixar o vídeo melhor e vai se tornar mais confiante. O que a gente pode aprender com isso? Combinar diferentes tipos de mídia ajuda você a pegar um público melhor. De acordo com o texto, a resposta para a questão está no título. Ambos. Buff. Watching your own records help you improve your videos. Assistindo seus próprios vídeos vai deixar você melhorar mesmo, cada vez mais. Certo? Número 4. É essa foto que eu quero no grupo. Foto do exercício número 4. Você pode pensar em algum tipo, algumas dicas? Pode dar algumas dicas para quem quer gravar um vídeo? Então eu quero que vocês escrevam dicas de como gravar vídeos aqui no número 4. Até eu vou usar essas dicas aí para usar nas minhas aulas de inglês. Certo? Só preciso da foto do número 4 em português. Então, pessoal, tenta fazer as atividades, completar, tirar foto e mandem no grupo aí que teve muita gente que deixou páginas em branco. E era isso então. Até a nossa próxima aula.